Junto. Ela rodou na pista ontem com o carro e graças a Deus, na outra pista está intacta. Então o Sobre Egito protege, o Sobre Egito está junto, Nossa Senhora está junto. E a oração, que eu falo o tempo todo, a oração é que faz a firmeza do nosso corpo. É a nossa força na terra.